que é onde? Ah, bruxa Chen. Luiz Etienne é difícil ter no mesmo Brasil. Ragnar atrás dela. Ragnar. Nossa. Qual é o problema? Tô nem implicante, hein?
Tem. Né? Por quê? Thiago, só não pode ser que nem o carro da... que a Cat adora, que é o carro bonitão mesmo, que o carro tá sendo, foi reprovado nos testes de resistência e o carro é fatal, tá? Se ele bater lateralmente de frente, nem o airbag segura o tamanho do impacto que é na carcaça.
E é fatal mesmo, é. Se bater na lateral. Se bater na lateral mata os passageiros, qualquer dos lados. Um tiro desse no peito. Aquele que pegou em cheio. Do olho. Sei, o delegado falou assim, será que só não bateu normal? Porra. Te mostrar, delegado, como que ele bateu comigo no armário. Mesmo. Se ela mostrar o filho transgênico dela.
você quer ir? É fama! É. Briguei com ela e tudo. A bruxa esmeralda. Thank you.
fama. A esposa provou de 100% na Bélgica, na Suíça. Ela ainda bem que tinha papel do lado. Ela costumou tudo.
the zone. A little more effort and victory will be ours. Thank you.
Fala aí pessoal, Vlad, trazendo aqui um gameplay de War Thunder. Eu tô com 7 de tanques aqui, tô jogando com IS-2, tô upando aqui o Asu-57, que tá totalmente pelado, e o Zu-37, meu tier máximo aqui é o 5.7, que tá até puxando muito pra cima e vai dar problema pra esses dois aqui. O Bomber, tô jogando com P63A10, que é o prêmio, pra farmar um pouquinho mais de XP e créditos. E o Fighter de LAS-7, que tá na metade do caminho. E o IS-2 está faltando a última linha. Eu vou começar aqui puxando para a base C. C. O IS-2 é aquele canhão de 152, que tem um reload de meia vida, mas assim, não é aquele poder de penetração absurdo, mas ele ganha pela grosseria, né? Porque um bicho desse manda. Ó, tem uns 30 ali na frente. Mandando uma pedrada dessa de 150 pelo meio da força de alguém. É. Assim, já matei. Tiger é 1.2, mas também já ricocheteei. Tiro é 1.2 no chassi de Panther. Eu acho que era um Panther D, Panther A. Mas é a mesma armadura e ricocheteou um tiro. É. Que se pode fazer, né? Reino e gênero, como diz o Wargame, então, World of Tanks. Então, se você gostar do vídeo e quiser comentar alguma coisa, vá lá, comente à vontade, dá aquele like maroto pro vídeo se você curtiu, se inscreva, compartilhe com os amigos, que vai ajudar bastante aqui. A produção de gameplays, né? E o fato de você compartilhar ajuda a puxar. Ai, M18. Depressão. Toma na bunda. Você vai ter que escolher entre recarregar e apagar o fogo, né? Tô contente com que ele tem um carinha ali do lado esquerdo. Deixa eu pegar o fogo. Questão de balsa, o ricochete do M18 é segurar uma dessas. Aí o fato de você compartilhar com seus amigos ajuda, né, no crescimento do canal. Eu tô sempre tentando trazer um vídeo diversificado. Ali, tanqueando, pegar aqui, ó. Deu view. Eu vou ficar aqui quietinho, nem vou me mexer. Guardar o reload, né? Duas bases capturadas pro time feminino. O time masculino aqui ainda não capturou em ET. Vou fazer aqui a captura para dar uma formadinha desse X prego. Nossa, P47. Vai. Tu nem escuta a bomba caindo mais. Ela cagou na minha cabeça, literalmente. Passou na lua de antiaérea para poder acabar com a festividade. Esse B-47. Vira, canhão, vira! Toma! Critical hit. Vamos fazer churrasco. Pega, porra.
Não contou, não contou. Laquio. Nossa, o P51 britou também, eu fui fominha. É só isso que ele tá aguardando. P51 de 20 mm. Pegar outra. Eu tô usando aqui a munição perfurante que dá 60. 42 e 500 metros. Porque se a gente pega um. Cadê? Cadê? Sabe que eu botei. Vai, vira, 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 vira. Great. Deu Ritter. Desgrilo. Outro tá lá embaixo. Não que esses foquinhos de neve atrapalham, né? A visualização dos aviões. Mas tudo bem. Só tô escutando os barulhinhos do motor. Esse motor. Às vezes é melhor botar uma antiaérea de tiro mais baixo, porque a cadência é mais alta do que o A637. A cadência dela é muito lenta. Com ponto ali na. Na B. E como você está de suporte aéreo, antiaéreo, você faz o quê? Você vai. Se espreita perto da montanha para dificultar a manobra dos outros, mas que te dê uma visão. E você fica dali praticando tiro ao patinho. É claro que tomando cuidado, senão você vira o patinho como eu. Naquela minha primeira antiaérea. O time está todo mundo segurando bem. Temos mais da metade aqui. Nossa, dois pesados. Os pesados vieram tudo pra cá. Só olhando, aguardando o retorno do áudio para mostrar onde está a posição dos aviões. Nossa, essa antiaérea está até nos nervos, cara, tão lerda. Vou aqui tentar flanquear para. Como se fizer uma fumacinha na frente do tanque, já dificulta a visualização. Ah, avião. Cadê? Eita, acho que pulando até. Você carrega? Ah, canhão lento. Senão vai se errar. Ok,
crítico ao ritmo, mas o que? Deu que é nada. Errou também. Sorte dele que cabeça escanhalhando, cara. Vamos morder. Ai, aí vem pra 51 e finaliza de novo. É outro P51. Eu vou ser obrigado a punhetar o La7 pra acabar com a superioridade aérea deles, que tá perturbando. Vai entrar um outro fighter. Ah, não, um L2. Ganhar altitude. Porque esse P47M foi a melhor coisa que eu consegui tirar, porque ele é premium e ele consegue ter uma ascensão muito forte. E ele vira muito bem. Isso não é como o P47 normal. Por isso que eu tô ganhando altura aqui pra suplantar ele. Eu tô puxando o L2 pra lá. Pegou um corre. Corre, bota a perna enviada. Olha a câmera para ver o que você está fazendo, se você está conseguindo fugir. Vai tirar. Ai, meu ping! Para ver se você está conseguindo fugir, né, dos tiros. Olha pra trás e tenta antecipar o tiro que o cara vai dar. Vamos continuar aqui a ascensão de novo. F6. Ah, que pena. F6 é a bucha da vez. Mas assim, então pessoal, vamos ver aqui a finalização como ficou. Você fica aqui expandindo microfones. Dois aviões, um tanque, 4 critical hits. Deu 13.000. Estou pesquisando aqui o PT-76 e o L-10. Vou fazer ataque. Bom pessoal, esse foi aqui o gameplay jogando com o La7, Zu-37, Su-57, S-2 e o PM-3, que eu não tive a oportunidade de jogar. Olha pessoal, se você curtiu aí, vai lá, compartilha o vídeo com seus amigos nas redes sociais, se inscreve no canal, deixa o like, e se tiver algum comentário, alguma pergunta a fazer, só deixar nos comentários no canal, que assim que eu ver, eu vou lá e respondo. Valeu, até o próximo gameplay. Um beijo, um abraço do Vlad, valeu, fui, um abraço.